Acabe com ele! Consegui! Muito bem. Foi mordido? Hoje não. E você? Hoje não. Certo. Espalhem-se e verifiquem se não perdemos mais desses desgraçados. Atirei mesmo no cara, né? É, com certeza. Eu tô enjoada. Por que você não esperou, como eu disse? Ainda bem que eu não esperei, né? Ainda bem que a minha cabeça não foi estourada por uma pirralha. Sabe de uma coisa? Não.
Que tal, ei, Ellie? Eu sei que não foi fácil, mas era ele ou eu. Obrigada por salvar a minha vida. Por que não me diz algo assim, Joel? Temos que continuar. Mostre o caminho. Espera aqui, tá? Claro, Joel. Eu vou ficar aqui. Precisamos sair de novo. Encontrar a ponte. Eu odeio essa droga. Olha só isso. É um cenário. As pessoas tiravam fotos em frente dele. É, eu sei o que é. Bom, tá querendo falar alguma coisa, Ellie? Eu não tava querendo desobedecer você lá. Mas você tava demorando muito e eu pensei... Talvez ele esteja com problemas. Não importa o que você pensou. Você precisa me escutar. Eu escuto. É só... Tanto faz, Joel. Essa porta parece uma saída. Tem algum jeito de subir aqui? Não. Posso conseguir passar com isso. Pode ajudar?
Tem certeza que confia em mim com isso? Ellie. Porra! Mais forte! Pronto, assim? Vamos. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Ah, eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tábua, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo. Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Ele deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Estão todos mortos! O que você está tagarelando? Respire! Quem morreu? Toda a equipe! Os 76 vigias! Algum intruso os matou! Matou todos eles! Merda! Você falou com o chefe? Tá! Ele quer que todos fiquem onde estão! Cuide do portão! Certo! Você ouviu! Que merda! Ei, você viu isso? O que foi isso? Merda, merda! Cobertura! Vou avançar! Dê uma olhada lá fora. Onde está esse cara? Ah!
Que merda! Você, pelos lados! Tudo bem, é isso aí. Ah, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais do seu tamanho?
É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela tá travada. Você sabe destravar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Vou tomar cuidado. Ok. Sua parte, Alex. Tô fazendo. A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Merda, se abaixa, se abaixa. Thank you.
dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, não tem comida. Esse papo velho. Não tem nada. É. Pronto. Não tem certo. Eles mataram esse casal. Agora só precisamos encontrar a dupla do caminhão. Espero que... É, eles estão passando por essa área agora. Quem sabe talvez os expulsem. Espero que os turistas não apareçam. Eles têm que aparecer em algum lugar. Eles serão nosso dia de sorte. Ei, você viu que eles finalmente pegaram o cara e a garota? Quem sobrou? Só o cara e a garota, certo? É, eles e quem estava naquele caminho. Droga. Thank you.
rápido, Joel. Os limites do universo e voltar, preservar e sobreviver. Como é que é? Savage Starlight. Essa história em quadrinho que eu tava lendo é o que diz o herói depois de uma grande batalha. Resistir e sobreviver. É. Ok. Nossa. Acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Toda batalha tem um perdedor. E se eles tiverem família? Todo mundo tem família. É melhor não pensar nisso. Como é possível? Aqui, vem, Ellie. Quase lá. Eu fiquei em um lugar assim, lá na zona de quarentena de Boston. Escola preparatória militar. É, boa maneira de dizer orfanato. O que será que aconteceu com essas crianças? Esse lugar não funciona faz tempo. Não são mais crianças. Então, ou eles são caçadores tentando nos matar, ou estão mortos. Ou eles fugiram. Você não acredita nisso? Acredito em sair dessa cidade. Vamos. Tem mais um. Os cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. Vamos passar pelo beco. E essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Ah!
dar cobertura. Eu vou avançar. Acho que escapamos. Estamos bem. Eles não nos veem. Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joel. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. Ei, não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. Sigam-me.